Salve, salve, minha rapaziadinha KM na voz. No vídeo de hoje, o que vai acontecer, rapaziada? Eu vou trollar uma visitante aqui da casa, né, Traba? Uma visitante que em breve vai se tornar moradora. Pra quem não conhece, é a Thaísa Mandela. E, rapaziada, eu vou pedir pra ela sentar no meu colo, rapaziada. Não sei se vai dar bom, não sei se vai dar ruim, mas eu quero falar um bagulho pra vocês, rapaziada. Tô de volta com a sequência de vídeo. Então não se surpreenda, já ativa a notificação de vídeo aí, porque eu vou estar soltando de 3 a 4, 5 vídeos por dia, meu irmão. Vou tentar fazer essa maratona aí, vou conseguir fazer essa maratona. Então eu conto com vocês para ativar o sininho de notificação e deixar like em todos os vídeos, que o pai tá no foco do trampo, irmão. Então vambora, rumo a 3 milhões de inscritos no canal. E rapaziada, lembrando que teve um vídeo que ela me trollou aí, tá aí na descrição o link do canal dela. Se inscrevam lá e comenta a hashtag UKM é mito. Tamo junto e é nóis, rapaziada. Vou fazer o seguinte, vou posicionar a câmera aqui no quarto, apesar que, tipo assim, ela já assistiu meus vídeos aqui, só que eu nunca trolei ela. Então, pra ela achar onde eu vou posicionar essa câmera, vai ser praticamente impossível, porque, rapaziada, tem uns bagulhozinhos atrás, umas caixas com bagulho, e, tipo, ela nunca viu fazendo trollagem nem nada. Então, mano, tenho certeza que vai dar bom esse vídeo. Fideliza no like e vamos embora, que é nóis, rapaziada. Lembrando que mais tarde tem vídeo aí. Tô de volta com as frequências, esquece. E também, rapaziada, vai no canal da Mansão Space e no canal da Mansão Love Funk. Os dois canais vão estar na descrição. É o canal da empresa. Lá eu trago o dia a dia da galera aqui da mansão. E vamos embora. Já vai. Opa, só alegria? Senta aí, rapidão. Foi. Queria conversar com você um pouco em sério. Let's falar sério? É tipo assim, mano. É que eu não sei nem o jeito de explicar pra você, mas eu vou tentar ser direto ao ponto, tá ligado? Teve uns dias aí, tá ligado? Uns dias não, uma semana. Que eu comecei a olhar pra você de um tipo, de uma maneira diferente, tá ligado? Não da mesma maneira que eu tava olhando logo no começo. Comecei a ver que você tá mais vaidosa, você tá se cuidando mais, você tá mais sorridente, tá ligado? Claro, me reparei. Aí eu peguei e falei, nossa, que é isso, mano? E outra, tipo, tá ligado? Já me cativou. Eu falei, nossa, mano, é isso, porque antigamente eu via você mais cara fechada, mais emburrada, aí tipo assim. Aí não tinha nada da chamando atenção. Mas quando eu vejo a mina sorridente, alegre, cativante, até que a sua irmã sempre tá brigando mais, tá ligado? Eu reparei e falei, caraca, o que aconteceu com ela? Aí eu falei, mano, que é isso? Eu vou tentar me aproximar mais dela, tá ligado? De uma forma mais profunda, tá ligado? Aumentar esse vínculo. Aí eu queria saber o seguinte, como que tá a sua vida hoje? Você tá solteira? Tá casada? Em relacionamento complicado? Não, solteira. Como que tá? Totalmente solteira? Totalmente. Não tá apegada a ninguém? Tá com nenhum vínculo? Então deu bom, porque somos dois, tá ligado? Aí eu queria saber qual que seria a chance, não sei, de nós estar se conhecendo melhor, mais profundamente. Tipo, nossa, KM. Que foi? Como você? Não, tipo assim, eu tô falando o que eu sinto agora no meu coração, tá ligado? Por quê? Você acha que eu não quero chegar a esse momento que eu falo isso pra você? Não, porque... Eu também achei que não, mas... Não comigo, mas porque você não faz assim, faz isso com ninguém. Como assim? É tipo, pedir algo sério? É, tipo assim, eu falei comigo mesmo, mano. Não vou me envolver com ninguém que... Não, é, eu também. Mas... Aquele vídeo que eu falei, ah, tô te reparando, é verdade? Você tá me reparando. Sério? Então não era ali era no fundo, era verdade? É, que você era mais maturado, mas... Enfim, você entendeu, né? Eu tava reparando mesmo. Caraca, mano. Por que você não falou antes? Se eu tivesse falado antes, eu falava, caraca. Ah, porque passou aquele vídeo, é tipo... A gente continua a amizade normal, né? Tipo, assim, porque eu tenho medo de nós tentar lançar um negócio, aí o bagulho vai dar bom. Aí depois, se não der bom, e um vira a cara pro outro. É um bagulho que eu não gosto, tá ligado? Querendo ou não, cria um sentimento, tá ligado? Depois de você ficar com uma pessoa, vai ter um vínculo. É. Só que, tipo, você é um vínculo que eu tô disposto a arriscar. Mas se der ruim, eu tenho certeza da minha parte que nossa amizade vai ser mantida. Agora, não sei se você ia levar muito a sério. Não, ficar vendo da minha parte também, mas tipo... Quando eu começo algo com alguém, tipo, não penso em terminar já. Não, eu tô falando de caso chegue a essa circunstância. Porque a maioria do meu relacionamento, quando eu inicio, dá bom. Você vai que eu termino, as meninas viram a cara pra mim, fica com ela, tá ligado? Quer voltar e eu falo, mano, quero essa amizade. Elas não querem amizade. Eu falo, ou nós volta ou nem amizade, tá ligado? Ah, eu tô mal de boa, se a pessoa não quer. Já é mais madura em questão a isso. Se você não quer, pelo menos ainda. Caraca, mas só com esse cabelo seu que tá dando agonia, mano. Seu cabelo é tão lindo, solto. Esse é, tá calor. Ah, mano, eu também tô calor, mano. É só tirar a blusa aqui. Em cima mais. Aí, ó, que linda.
Cara, você tá no estilo hoje diferente. Dá uma aí, dá uma volta aqui. Caraca. Qual a sua cor favorita? É azul. Nossa. Tipo assim, deixa eu perguntar, essa tatuagem aqui sua, deixa eu ver. Essa daqui, essa borboletinha. E aqui tá escrito o quê? Prevaleça fé na dor. Você tem mais alguma? Essa daqui, essa da... Tem sim, várias, ó. Aqui é o ouro da minha mãe, uma sereinha. Aqui, uma florzinha. Uma florzinha. Você tem mais ainda? Tem uma na costela. Tá escrito o que aqui, deixa eu ver. Amor e caráter, não sei a venda. Nossa, e você tem mais ou só essas por enquanto? Deixa eu ver. Tem essa aqui. Ah, essa daqui é o quê? Uma trevo? Um trevo de pato. Tem um coraçãozinho aqui. Ah, então, mano. Aí, ó. Tem que aumentar esse coração, que é mais grandinho. Mas você pretende fazer mais ou chega de tatuar? Não, não. Chega? É, eu gosto muito de tatuar. Você não gosta de umas grandonas assim? Né? É, em você não gosta. Aí, ó. A linha eu já fechei. Não vou, só tem que fechar essa parte aqui, pronto. Também não gosto muito. Só queria um braço mesmo na parte do peito que eu fiz e pronto. Eu acho bonito. Mas tá, essa unha aqui é toda vaidosinha daquele jeito, cara. Tem que fazer manutenção já, tem mais uma semana que eu faço. Nossa, mas tá bonito, hein? Comparado com as minas que eu olho aqui na mansão, a unha toda ruída. Uhum. Se tiver a unha do pé. É, também tá bonitinho. Que número você gosta? 36,37. Nossa, que pezinho lindo, meu Deus do céu. Você tem que gostar no pé? Não. Ah, mano. Eu já fico vergonha já. 36 que calça? 36,37. Mas é até esse lado. Mas aí, deixa eu falar um negócio pra você. Só tá nós aqui no quarto, tá limpado? E tipo, não sei nem a maneira de falar, mano. Senta aqui, você... Mano, você acha que tá aqui no meu colo? Tá nós assistindo algum Netflix, alguma coisinha? Vamos? Sério mesmo? Assistir? O que você acha? Ah, o que você quiser. Tá assistindo Lúcifer, eu queria falar, hein? Sério, se você quiser, assiste. Já terminou Lúcifer? Não, não terminei. Tô caçando controle, sabe? Eu terminei já, mas tem mais temporada, eles não lançaram. Sério? Uhum. Já lançaram? Não, vai lançar quando? Acho que estão gravando ainda, nem sei. Ah, então, mas se já assistiu, então não vai ter graça. Então é bom ainda assistir uma nova, que mais vai ter novas experiências, tá ligado? Uhum. E é isso, eu só tô caçando esse controle aqui, mano. Esse controle aqui desaparece. A morte deve ter escondido, eu acho. Será que eu acho? Ó, esse daqui é meu peru. Entendeu? Esse daqui é o Choke. Ah, esse daqui é o Hit. Não é nem meu, colocaram esse negócio aqui. Mas aqui, achei o ponto. Olha que tá calor. E aí, tá mal calor mesmo. Esse daqui é o grilo. Eita, puxa. O grilo que fizeram com o Márcio. Mas dá pra assustar mesmo, não dá pra falar que ele é verdade. Não, isso não assusta. Você tem medo de grilo, não? Não. Sério? Se fosse de verdade, você pegar na mão? Não, não é. Ah, então. Então pegar na mão também não, né? Se ele pular na sua direção, você faz o quê? Sim, mas não é de medo, então, se... é de susto, assim. Sei lá. Correr de susto. Nada, não, mas se você vê ele aqui parado ali, aí ele corre nessa direção. Não, não vou ficar com medo do vídeo. Mas enfim, então, vamos assistir? Vamos. Deixa eu ligar aqui a TV. É, eu vi que você colocou na TV. É, a TV ali aqui. Que ele aparece assistir todo dia, se você quiser. O que você acha? Eu acho bom. É bom? Então tá bom, tá. Deixa eu colocar aqui, ó. Senta aqui já, ó. Eita. Ai. É tipo assim, tem qualquer coisa, mano. Já aproveito e dorme aqui hoje, pô. Pode ser? Mas vamos ver. Entendeu? Mas é. Ah, mano, mas só tem o que tem a condição. Você não ronca, não, né? Não. Sério mesmo? Não. Tá bom. Tu ronca? Não, que eu saiba. Ele nunca falou. Não, falaram, Caim, você não ronca, você dorme que nem um anjo. Ah, tu não ronca. Entendeu? Mas tem que ver se é verdade, né? Mas daqui um legado de Gil, porque será que é assim? Tô sentindo a cara. É? Uhum. Tá sem muito, então como você vai assistir isso? Tá sem óculos? Eu pego, né? Ah, tá. Vou colocar. Mas é o seguinte, você tá meio atenta. Deixa eu dar uma massagem em você. Vê se tá aprovada essa massagem. Eu quero. É que eu não sou muito bom com massagem, tá ligado? É. Mas vê o que você acha. Não, é muito leve, né? É bom ou ruim pela mulher? Eu prefiro a mão pesadona. Não, não pesadona. Aqui. Aqui. E assim. Eu era massagista antes, sabia, de ser YouTube. Sério? Uhum. Mentira. É sério, é sério. Eu tenho até certificado. Sério? Uhum. É que tipo, eu falo pra poucas pessoas. É tipo assim, é todas as noites você precisa fazer aquela massagem com você, com sua época, com aquele jeito. Tá. Tenho certeza que você vai gostar.
Você gosta disso, de massagem? Gosto. É bom que tira um pouco a atenção, né? Mas aí, vamos fazer o seguinte. Preciso pegar, porque tem até um creme de massagem pra fazer a massagem mais completa de você. Você quer buscar o óculos? Não, mas você busca o óculos, você vai assistir. Tá. Aí a gente passa a massagem completa de você. Tá bom, tá bom? Tá, obrigado. Não, então, rapaziada, o bagulho é o seguinte: o que acontece? Ela foi buscar o creme, ela foi buscar o que mesmo? Calma aí, rapaziada. O óculos, mano, eu tô brisando. Ela foi buscar o óculos, tropinha. Assim que ela voltar, ela vai falar que é trollagem, né, tropa? Mas eles me conhecem, eu não vou falar, vou terminar a massagem, vamos assistir a série. E esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado, deixa bastante like. E a vingança é assim, tropinha. Tamo junto, é nóis.